Fala galera, Vitória Gameplay já trazendo mais um vídeo aqui no canal de Hill Climber Racing 2. E pessoal, nesse vídeo vamos aqui, tá? E olha só, a oferta ainda não acabou, mas vamos nessa. Nesse vídeo eu vou estar fazendo o desafio dos inscritos, né? Mais uma vez, como sempre, sábado, domingo, eu vou fazer aqui o desafio dos inscritos. Então eu já peço já que você já deixa o like, tá? E eu vou também aproveitar e vou jogar amanhã. Eu vou desbloquear esse baúzinho. Eu quero esse baúzinho de campeão. Vai me ajudar muito a ganhar bastante moeda, então amanhã eu vou trazer esse baú, que é basicamente o último dia amanhã, né? Então eu vou trazer esse baú e vou trazer desafio dos inscritos também, beleza? Então vamos nessa, vamos aqui aproveitar e pegar pelo Amino, né? Que eu sempre falo e é um dos melhores aqui. Então vamos nessa aqui, vou fazer uns 5 hoje e 4 amanhã, né? Ó, tem 11, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Não, peraí, 1, 2, 3. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Ah, então faço 6 hoje e 5 amanhã. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5. É. Vou fazer 6 hoje e 5 amanhã. Vamos nessa aqui para o primeiro desafio. Deixa eu ver quem é. É o do Elton 359. Vamos nessa. Então já deixa o like, tá? Se vocês querem mais vídeos aqui de Hill Climber Racing 2, né? Principalmente o desafio dos inscritos. E lembrando que o canal tá muito perto. Eu acho que já chegou, né? Nos 2.000 inscritos. Então muito obrigado aí por todos que estão se inscrevendo. E eu não me esqueci. Eu vou trazer o sorteio. Só que tem um porém. Eu ainda não comprei o gift card. Então não tem como eu trazer live e sem o gift card, né? Então eu vou ter que comprar ainda, então só, eu acho que eu vou ter que trazer a live do desafio de inscritos. A live do sorteio só vai ficar para a semana que vem. Mas talvez hoje vocês vão ver uma live. Eu vou ver se eu trago live aqui para vocês. Não sei, vamos ver aí com o decorrer do tempo. Se vocês deixarem muito like, eu trago uma live hoje de algum jogo. Sei lá, seria interessante, né? Comenta aqui embaixo. E não se esquece também de se inscrever, tá? Ativa o sininho, que é muito importante. Ativa o sininho, cara, que é muito importante mesmo. Você ativa o sininho que você recebe as notificações. Ó, eita, não esqueci. Então, eu vou mandar um salve no final, tá? Pra todos. Agora eu vou pro Ederson Games BR. Monessa. Caramba, ele tá com a roupa de pirata. Nunca vi uma roupa de pirata ainda no Hill Climb. Muito bacana. E, ah, eu já vi a roupa de pirata, vem com a espada também, né? Parece que é. Eu não tô lembrado qual é, mas é paga, né? Eu acho que é paga, pelo que me lembrei. Ela é paga. Bom, então. Ok. Então, salve. Não, eu vou mandar um salve no final. NG. É, NGB Gabriel, vamos nessa. Super Jeep. Pisa, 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 pisa. Acelera. Vai, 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 vai. Uou. Esse aqui eu acho que a suspensão não deve estar num nível muito alto, não. Pelo que eu conheço. É, essa pintura aqui é bacana, né? Que é das cores do Brasil, né? Muito bacana. Mas aqui eu acho que a suspensão não deve estar muito lá em nível bom, não, né? Bom, vamos nessa. Ó, já fiz 4, vamos fazer mais 2. Beleza. Vamos nessa. Monociclo. Vamos nessa. Eu não jogo muito de monociclo, mas vamos ver qual é. E ele fica carregando um copo, né? Não pode, eu acho que não pode acelerar muito, não, né? Pisa, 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 pisa. Acho que não pode acelerar demais. Eita. Não, mas agora dá pra acelerar. Vai, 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 vai. Ele fica se inclinando. Ai, quase. Quase, quase, hein? Ah, vamos mais uma vez. Caramba, eu tava pegando o time. Vai, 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 vai. Pisa, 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 pisa. Ai, quase. Derrama. Ele derrama café, mas. O ruim aqui é para se equilibrar. Mais complication.
Vai. Não é isso? Pisa. Aê, consegui! Caramba, quase eu ia morrendo. Se eu tivesse usado o nitro ali, eu ia morrer. Mas eu usei, é o nitro não, é os propulsores, né? Beleza. Já fiz 1, 2, 3, 4, 5 e o último aqui do SN Hard por hoje, né? Amanhã eu vou trazer mais desafios. Pra eu não mandar mais do que uma vez, né? Tipo assim, eu mando. Mandem desafios de inscritos na sexta. Aí quando chegando sábado, mandem desafios de inscritos. Pra não ficar nessa, eu só vou mandar um agora, beleza? Um por semana, né? No caso, toda sexta-feira. Caramba, esse supercarro aqui tá. Tá tunado. Beleza. Agora. No coração. Então, eu vou mandar um salve aqui para todos que participaram desse vídeo, que foi do Elton Silva, Magrinho13, Ederson Games BR, NGB Gabriel, Riquelme Barbosa e SN Harley. Os que não joguei ainda vão ficar para amanhã, beleza? Então não se esquece de deixar aquele like, se inscrever aqui embaixo. E lembrando, vamos jogar aqui também no diário, né? Pra eu não me esquecer. Que eu jogo com vocês também aqui pelo diário. Quem me adiciona no jogo, primeiro link na descrição, tem a oportunidade de jogar comigo, beleza? E no terceiro link você me adiciona no Amino, tá? Muito importante o Amino, cara, é muito, muito top. Só digo isso, o Amino é top demais. Vai. É pelo Amino que eu pego os desafios inscritos em vídeo, tá? Mas quando for em live, eu jogo o desafio dos inscritos pelo jogo, beleza? Então, firmeza total. Bom, pessoal, então é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, não esquece de deixar aquele like, se inscrever aqui embaixo. Então é isso. Valeu, falou e é nóis. Fui!